maluca. Chame ela, DJ, chame ela. Vamos que vamos. Neighborhood. É bem Hulk. Bora. São Gonçalo, solta o beat, aumenta o beat. É bem assim, ó. If you try to press up, then you might get stuck. Now born click, cold rip shit up. Well, I'm soldier from the now born click. Ô Fresh, vamos filho, tô Gonçalo. Vamos que vamos. Vamos que vamos.
quinta-feira que a fuga é retada. And I'm just macking, loop, I'm always stacking, still I'm always packing. My lyrics and style show a kid with skills, and never yet did I meet a cop that gave me chill. And if an MC got the heart to roam, the ground that I conquer the goes deeper than a twilight zone. And if you try to see me, it's really difficult. I win my battles as a black belt, drink by my damn self. And if I had to pledge, I got my own anthem. Oh, DJ, DJ, DJ. Já foi? Falta Hulk. Gafinha já foi 2 vezes? Não. Falta um monte de Gafinha. É isso. Eu tô esperando o Gafinha entrar. Que o Gafinha entra já na pegada, ó. Pegada de sangue no olho. Vamos lá, Hulk. Hulk representando o São Gonçalo. Caraca, que tem espaço massa pra fazer batalha. Aumenta o beat, DJ. Consegue? É, aí, eu tô feito, filho. Aumenta o beat aí. Essa balança é do meio. Não, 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 aqui tá vários.